Turista Gourmet apresenta como preparar os marshmallows do acampamento de verão tipicamente americano, mesmo sem uma fogueira. Se você for menor de idade, a gente aconselha pedir ajuda de um adulto para não se machucar, tá? Você vai precisar de um palito de churrasco, marshmallows para assar e fogo baixo. Espete o marshmallow firmemente na ponta do palito, mas somente um de cada vez. Acenda o fogo e deixe a chama em tamanho baixo a médio. Aproxime seu marshmallow da chama sempre girando para evitar que ele queime. Quando o redor dele estiver dourado, abaixe o fogo e aguarde um pouquinho para o marshmallow esfriar. Você pode assoprar também, mas tenha muito cuidado ao levá-lo à boca para não queimar a língua. O ponto ideal é quando o marshmallow está caramelizado com uma casquinha por fora e o interior amolecido por dentro. Evite colocar o marshmallow inteiro dentro da chama, isso pode fazer com que ele pegue fogo. Mas se isso acontecer, não se preocupe, só desligar o fogo e assoprar. Pronto, agora você pode experimentar comer um marshmallow de acampamento com os personagens do livro. E é isso, aproveite o lanchinho e boa viagem!